Salve galerinha, todo mundo tranquilo, né? Pois é, hoje eu tô com um vídeo um pouquinho diferente, tô me gravando, mas também vou gravar a tela do telefone, não se preocupem pra vocês verem direitinho, tá? Mas hoje a proposta é mostrar pra vocês um aplicativo do WhatsApp e como ele funciona, que vai mostrar pessoas que apagam as mensagens, aliás, as mensagens que foram apagadas pelas pessoas que conversaram com você. Então solta a vinheta pra gente ver como é que funciona. Então, bom, estamos aqui com o telefone, estava ficando um pouquinho para baixo, estou com o telefone e o monitor da câmera aqui embaixo, mas olha para vocês de vez em quando. E tá aqui o telefone bonitinho, coisa e tal, né? Nós vamos então abrir aqui a nossa Play Store e baixar o aplicativo. Na verdade é bem simples, acho que é isso que ele chama. WAMR, foi o que eu testei, tá bom? É bem simples de instalar, bem simples de usar, só trago como uma dica para vocês mesmo, tá? Como uma dica de um aplicativo, uma coisa que vocês possam precisar. Na verdade, eu sou um pouco a favor da privacidade, mas se você digitou, pense antes de digitar. E se o aplicativo está aqui à disposição, posso eu fazer, né? Só estou ensinando como é que usa, então usem com responsabilidade. Bom, terminou de instalar aqui, nós vamos abrir o aplicativo. Tem que aceitar os termos dele. Nós temos que escolher quais aplicativos nós queremos que ele monitore, tá? Aqui aparentemente tem todos os meus aplicativos. Eu não sei a extensão do que ele vai funcionar, mas na verdade eu só quero que ele funcione para o WhatsApp. Então eu vou selecionar somente o WhatsApp. Eu não fiz teste com outros aplicativos. Se vocês querem que eu faça teste com outros aplicativos para usar esse aqui, deixe nos comentários aí, além de dar o joinha e se inscrever no canal, né? Que aí eu faço o vídeo para vocês sobre outros aplicativos. Lembrando que a proposta desse aplicativo, pelo menos até onde eu tinha conhecimento, era só para o WhatsApp. Então, mas vamos lá, vou selecionar o WhatsApp, vou passar para frente. Ele vai falar que já mostra para vocês. Beleza, blá blá blá. E agora aqui nós temos que ativar duas permissões para ele. Então vamos ativar a primeira, que são os aplicativos de mídia, né? E a segunda, nós vamos permitir que ele possa ler as notificações do aparelho, tá? Se vocês têm problema com privacidade, têm medo, coisa do gênero, já é um aplicativo para evitar. E pronto. E fim, tá? Isso aqui, ó, não vai aparecer para vocês, tá? É um outro aplicativo que eu tenho, eu não fiz vídeo sobre ele. É um aplicativo para tirar a permissão dos nossos aplicativos, tá? Ele tira automaticamente. Se vocês também têm interesse nisso, deixa na descrição aí embaixo. E tá aqui a aplicação, mais nada, né? Então, por exemplo, eu vou agora, no WhatsApp tá aqui, tá um pouquinho borrado, né? O que eu vou fazer? Eu vou pegar um outro telefone, eu vou mandar uma mensagem, vou mandar uma foto e vou mandar um áudio e vou apagar os três para ver se a gente consegue recuperar, correto? Bom, eu esqueci que eu não podia desligar a tela do telefone. Eu espero que eu não tenha perdido a gravação, mas eu já voltei a gravar a tela para vocês aí. Então, enquanto vocês estão me vendo fazer esse esquema, a tela do telefone sumiu por isso. Vocês podem ver aqui na minha tela, por exemplo, que eu tenho, então, a notificação dele ali. Obviamente, além do texto, eu não estou vendo mais nada, né? Então, eu só vejo o texto. A mensagem eu teria que ouvir ela e a foto vê-la, né? Salvar para que se ele apagasse... Por exemplo, se eu salvar a foto, eu acho que ela não apaga. Eu não pensei também. E agora, sem nem abrir, tá? Eu não abri ainda, vocês viram que só olhei a notificação aqui, eu não abri. Eu vou vir aqui e vou apagar as três mensagens aqui. Então, apagar para todos, tá? Vou desligar o telefonezinho aqui, o segundo telefone. E agora vamos voltar para o nosso. Primeira coisa que aconteceu, as três mensagens foram apagadas, vocês já estão vendo aqui. E o WAMR já mostra, né, mensagem com mídia apagada. Então, eu vou abrir primeiro o WhatsApp agora. Vocês estão vendo aí que tá tudo apagado, não dá pra ver nenhum próprio texto que nós vimos ali.
E agora eu vou simplesmente abrir então aquele aplicativo nosso. E essa mensagem será apagada. Né? O anexo de áudio está aqui. A mensagem apagada, vocês podem ver aqui agora. Na verdade, ele faz um pouquinho de confusão, um pouquinho bagunçado aqui. Então, vamos ver aqui. Eu mandei a mensagem de áudio, que é essa aqui primeira. Aí, mandou o garciaexplica.ddns.me, que é o nosso site do canal. E mandou uma foto, certo? E aí, ficou mensagem apagada, foto, mensagem apagada. Ou seja, é meio bagunçado isso aqui, tá? Mas tá aqui. A mensagem foi escrita. Nós podemos vir aqui no áudio e ouvir a mensagem. Agora vamos ver se dessa vez a gente pode ver a foto. Não, não pode. A foto não foi recuperada dessa vez. Mas via de regra, ela é recuperada. Infelizmente, eu cometi a besteira de apagar o meu telefone. Ixi, Maria! Olha! De apagar o telefone, né? Então, o que acontece? Quando eu tinha já há um bom tempo usando o aplicativo, eu não reparei se as fotos realmente ficavam aqui ou não, mas eu reparei que ficava muitíssima coisa aqui. Por exemplo, sticker, eu já vi que ficou, mensagem de áudio, então os textos, né, que as pessoas mandam, tudo aparece aqui. Por algum motivo, eu não baixou dessa vez a foto, eu não sei porquê. E aparentemente nós não temos uma configuração aqui, né, para poder ver o porquê disso, o porquê que não baixou. Mas bom, uma grande parte das mensagens já pode ser recuperado. O sticker, vou fazer um teste para vocês aqui, vocês vão ver, vamos deixar desligar a tela do telefone, que ele funciona apagar também. Então, vamos mandar aqui um stickerzinho, esse aqui, certo? Então, olha só, vocês estão vendo na tela do telefone aí, tem um sticker, até mostrou qual é, né? E daí eu tenho que apagar ele agora, vocês já viram que ele tá aí, eu vou apagar então o sticker, apagar para todos, ainda não visualizei ele, né? E agora eu vou lá no WhatsApp então, e a mensagem foi apagada, correto? E se eu vier aqui então agora no nosso WMR, nós temos uma figurinha que também não mostrou. Estranho porque no último, antes de eu reinstalar ele, mostrava sim, tá? Os stickers, não sei porque não está mostrando agora, mas teoricamente ele tem que funcionar, teria que funcionar, mas ao menos as mensagens de áudio e os textos a gente está recuperando aqui, né, para a gente poder ver nosso teste. Agora, tem um outro detalhe muito importante para vocês, talvez tenha acontecido isso aqui, ó. Se nós mandarmos então o sticker e a foto, correto? Então eu enviei aqui os dois. Se eu vier aqui, olhar o sticker, baixar a foto, né? Então, aqui nós temos os dois. Aí depois que eu visualizar os dois, ele apagar e vai sumir, aí aqui vai aparecer a foto, como eu tinha dito para vocês. Então, aparentemente, é necessário fazer o download. Já a figurinha não apareceu dessa vez, mas eu já vi figurinha aparecer aqui sim e ser recuperada, não ser o motivo de apagar. Um detalhe para vocês, se a gente vier aqui, vai estar tudo borrado, só vou mostrar para vocês o resultado final. No WhatsApp imagens, né? Como ele apagou a foto já não está mais aqui, estão vendo aí? Então o que acontece é, realmente a foto é apagada do nosso álbum de WhatsApp imagens quando a pessoa apaga a foto. Então mesmo que você baixe e ela apague, a foto não vai continuar aqui. Mas bom, galerinha, tirando esse bug à parte, que eu não sei por que não recuperou a nossa figurinha dessa vez, e aparentemente nós temos sim que baixar a foto para poder conseguir recuperar ela, eu acho que, bom, mesmo assim, dá um aplicativo útil
é bem interessante. Eu uso ele há bastante tempo, e até hoje, até eu desinstalar ele para ensinar para vocês, não tinha problema e ele recuperava mais coisas. Talvez seja porque essas coisas foram recuperadas em grupo, né? A política de apagar a mídia para grupo, etc., pode ser diferente lá no WhatsApp, né? Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenha ajudado vocês e até a próxima.